Salve galera do canal Digi com mais um vídeo aqui para vocês. Galera, hoje nós vamos falar sobre upgrade, né? Provavelmente no início do vídeo vocês acompanharam a unboxing, mais a abertura da caixa desse monstro aqui, que tá vindo para esse monstro aqui. Nós estamos falando do Lianli Galahad IO 360 RGB, que é um cooler, na realidade é um water cooler de refrigeração para o processador de 360mm com 3 fãs, com a bomba com RGB, muito top para essa configuração aqui. Queria agradecer a vocês que acompanharam a nossa unboxing desse gabinete, a nossa análise. Para quem não viu, vai aparecer no cardzinho aqui. Esse aqui é o Lianli O11 Dynamic Evo, que é um gabinete agora último lançado pela Lianli, e é um gabinete muito top e muito fácil de fazer qualquer configuração. Então, o vídeo de hoje é upgrade, galera. A gente vai pôr esse water cooler nesse PC. Eu já utilizo, claro. Deixa eu abrir aqui para ficar fácil de vocês visualizarem aí. Eu já utilizo um water cooler aqui nesse PC, que é esse daqui, muito bom por sinal, que é o Alter 3.0 120 RGB Sync da Thermaltake, tá? Poxa, Didi, você está precisando, com o processador que você tem, esse Galahad 360 aí da Lianli? Não, no momento não estou, mas eu estou querendo fazer um upgrade de processador. Eu vou fazer um upgrade nesse PC, então vocês podem ver que eu estou trocando algumas peças, né? Troquei o gabinete. Está chegando para mim mais um kit dessas fãs da Thermaltake, que eu gosto demais, que tem a controladora aqui, ó, dá para controlar todos os LEDs aqui muito facilmente. Então vai chegar mais um kit para me colocar aqui. Um outro vídeo que eu vou fazer para você é de como que eu compro esses produtos nos Estados Unidos, tá? Tá vindo para mim dos Estados Unidos um kit e um cabo da XPG Extreme Plus. Vou colocar a fotinha para vocês aqui do kit que já chegou no redirecionador e do cabo que já chegou no redirecionador, que enviou para mim. Eu compro nos Estados Unidos, mando por redirecionador, o redirecionador me envia aqui para mim no Brasil, tá? Vou fazer um vídeo completo mostrando para vocês, se vocês quiserem, tá? Então comentem aí embaixo. Com relação ao upgrade, como eu disse para vocês, aqui eu tenho um processador i5-7600K, tá? Então não necessitar, esse daqui já é o suficiente, né? Esse water cooler aqui ajuda demais, mas como eu vou trocar de processador, talvez um i7 ou um i9, vou comprar nos Estados Unidos junto com a placa-mãe, e aí uma Z590 da MSI, que eu gosto, né, das placas da MSI, placa-mãe, e entre outras coisas. Aí eu vou trazer esse vídeo mais completo para vocês, mais esse upgrade, tá? Então, Lianli O11 Dynamic Evo, muito fácil de configurar qualquer coisa nesse gabinete. Por falar em configurar qualquer coisa, deixa eu só abrir aqui a parte de trás, que é interessante da gente ver, só para me ver como é que eu vou ter que fazer aqui. Tá, então aqui eu vou ter que tirar as baias do HD e já dá para fazer, né, tirar essa parte clara e já dá para fazer aqui a configuração, colocar na realidade o water cooler. Galera, se inscreve no canal, ative o sininho, que o vídeo tá top. Vou dar essas dicas para vocês de comprar produto nos Estados Unidos. Uma outra coisa, vocês lembram que eu coloquei, para quem acompanhou outro vídeo, viu que eu coloquei a Puri 14 RGB Sync da Thermaltake. Porém, a 14 fica um pouco grande. Apesar de entrar no compartimento, não é recomendado. Eu tive que apertar algumas peças ali. Pode prejudicar com o tempo. Então, use normalmente a de 120mm, tá? Nas três fãs, tanto na parte de cima, parte de baixo, 120mm. Essa daqui, galera, se vocês quiserem comprar, eu vou deixar um link na descrição para a galera que quer adquirir, né? Se cabe no seu gabinete. Lembrando que essa aqui é Puri 14, que é de 140mm, tá? São três fãs, tá com um preço bem bacana, eu vou passar para frente. E esse water cooler também vou estar passando para frente, para quem quiser interesse, não precisar de uma refrigeração muito top, vou fazer um preço bacana especial, se você falar que é do canal, tá? Bom, onde que eu vou colocar esse Galahad IO 360 aqui nesse gabinete? Parte superior, galera. Então, dá para colocar lateralmente, ok? Dá para colocar aqui embaixo, mas ninguém faria isso, né? Dá para colocar lateralmente e dá para colocar aqui na parte de cima. Vou colocar na parte de cima, aqui vai ficar essas três fãs e as outras três que estão para chegar vão vir aqui, e aí eu vou retirar esse water cooler aqui
que é top, tá? Então já peço para se inscrever no canal, ativar o sininho, já falei demais. Continua conosco que agora a gente vai para a montagem. Vamos junto. Perfect. Galera, olha aí, ó, finalizado o trampo aqui, galera. Que water cooler top, viu? Cara, essas fãs dele conseguem ser mais intensas que essas aqui da Thermal Take. Gostei demais, cara. Gostei demais do resultado, bem bacana. Coloquei a mangueira daqui para cá, tem uma galera que coloca a mangueira daqui para cá. Eu achei que aqui essas mangueiras do lado das memórias RAM, sem afetar as memórias RAM, ficou bem bacana. O cabo da bomba eu passo aqui. Bom montar num gabinete monstruoso como esse, né, galera? Dá para fazer toda a configuração bem bacana. Agora só faço chegar essas três fãs aqui. E aí, se vocês gostarem desse vídeo, eu faço um outro vídeo para vocês, tá? Então, water cooler bem bacana. Gostei da configuração final, né? A bomba não, o controlador de fã eu coloquei bem aqui atrás. Poxa, de organização. Gabinete top, é isso aí, ó.
Ó, como é que tá a organização aqui? Então você vê que eu mutuei todos os cabos aqui. Estão todos conectados sem problema nenhum. Deixa eu fechar o gabinete aqui atrás. Fechou. Olha aí, que show. Gostei demais, cara. Só posso dizer que gostei. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E agora eu preciso fazer alguns testes. O bacana é que essa bomba você consegue virar, girar, né? Essa parte aqui. E aí você consegue colocar da melhor forma possível que você quiser também. Aqui também tem um sistema magnético que está passando aí na tela para vocês, onde você tampa aqui a logo da Lianli. Então, muito bacana. Essa bomba ela tem um LED RGB na parte interna da bomba, né? Até lateralmente você consegue ver o LEDzinho aqui. Um show de bola, galera. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Se vocês gostaram desses vídeos de upgrade de dicas para vocês, comenta aí embaixo, que aí a gente, nos próximos upgrades que a gente for fazendo, a gente sempre vai estar trazendo esse tipo de vídeo aí. Valeu, até a próxima. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Falou!